Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Queridos irmãos, boa tarde. Você boa tarde. Que está aqui na paróquia do Carmo, no centro de Fortaleza, neste oásis de misericórdia. Você também que nos acompanha pelo nosso canal no YouTube. Nós estamos dando início a mais uma tarde da misericórdia. Estamos diante de Jesus na Eucaristia, como nos dizia São João Paulo II, a Eucaristia é o lado aberto do Senhor. É o lado aberto onde nós colocamos a nossa mão e podemos assim viver o choque da ressurreição. Vamos no início desta tarde, diante de Jesus na Eucaristia, você que está aqui, você também que nos acompanha, vamos colocar as nossas intenções diante do altar do Senhor. Trazemos algumas intenções no nosso coração, pessoas que vão direcionando também as suas intenções para o WhatsApp da paróquia. Aqui nós queremos colocar algumas intenções que nos foram pedidas. Quero pedir orações no texto da misericórdia pelo sétimo dia da alma de Rian Roberto, pela saúde de Sávio Lucas, que foi operado de apendicite, apenas 8 anos de idade. Queremos colocar também as intenções, uma pessoa que pede pela sua vida financeira, uma causa na justiça. Também queremos colocar diante do Senhor cura e libertação de Maurizio Calabrese, cura e libertação de Nino Bourbier, cura e libertação de Gilson Nascimento da Silva. Peço oração por Candeia Mendes de Lima e todos da minha família. Uma pessoa que pede também pela vida de Luzia Cícera Mendes de Lima. Há um casal que pede a graça da santidade, da castidade. Pedimos, eles pedem para que nós possamos rezar pela sua vida espiritual, física, emocional, financeira, sentimental e amorosa. Eles pedem a graça de estarem unidos a Jesus em santidade, em castidade, até em vista mesmo do seu casamento. Pedimos também pela cura do olho de Maria Pereira, que está cegando, a libertação de José Ismael Rufino, Ronaldo e Rogério Pereira. São tantas intenções que nós trazemos no nosso coração, e aqui nós queremos colocar a sua intenção, você que está no chat, você que tem colocado as suas intenções. Nós já somos quase 300 pessoas acompanhando a tarde da misericórdia, e nós vamos suplicar ao Senhor pela conversão de toda a família de Penha Ferreira, Maria Aparecida, que também pede oração, João Vitor, pelos desempregados, ele tem colocado as suas intenções também pelos desempregados, a Fátima Costa, Manuela Santos, Albenaí Aires, Maria José Ribeiro, Edivina Rodrigues, Marciele Soares. Queremos colocar também aqui diante de Jesus a situação do estado do Rio Grande do Norte, o caos que eles estão vivendo, a falta de segurança. Vamos colocar e nos colocar diante de Jesus por todas essas intenções. Queremos pedir por Juliene Rodrigues, Nayara Carvalho, Luciana Chaves. A Luciana pede, rogo pelo Ítalo e por todos os encarcerados. Tony Ferreira, Débora Osana, Maria Aparecida Pereira, Isalena Gomes, Luísa Costa, Sandra Luzia, que pede pelo tratamento de câncer da minha cunhada Luciana Santos. Vamos rezar por ela, vamos colocar a Rita Sujete, que pede pela libertação e cura de Mateus. São tantas as intenções, você pode ir colocando as suas intenções. Nós vamos rezar nesta tarde da misericórdia. Você que nos acompanha
pelo canal, você já pode compartilhar este link, deixar o seu like, deixar o seu joinha. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se. Inscreva-se no canal para que esta transmissão possa chegar mais longe, mais em mais corações, em mais lares. Você agora que está aqui conosco, que nos está nos acompanhando, você pode mandar esta mensagem pedindo às pessoas para acompanhar a tarde da misericórdia, convidá-las a experimentar da misericórdia de Jesus, que passa também por meio destas orações que nós fazemos, orações de cura, de libertação, nos abrindo à ação do Espírito, para que assim o nosso coração esteja sempre, sempre, sempre voltado para Jesus. Coloque a sua intenção, coloque o seu coração diante de Jesus. Coloque diante de Jesus aquilo que você traz, a sua família, tudo aquilo que nós temos e trazemos dentro do nosso coração. Vamos traçar sobre nós o sinal da Santa Cruz, pedindo ao Senhor que este sinal, o sinal da nossa redenção, nos livre também de todo o mal. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do teu Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Você que está aqui na igreja, se você desejar oração e aconselhamento, esses irmãos que estão de bata amarela, eles estão disponíveis também para rezar por você. Já acontece oração e aconselhamento na parte exterior da igreja, e você pode também buscar pessoas que possam rezar por você, se abrir às moções do Espírito. Jesus, nós queremos cantar, clamar o teu Espírito Santo sobre nós, pedir a tua graça, reconhecer que sem a tua graça nada somos. Vamos, irmãos, cantar e bendizer a Deus, clamando a sua ação no nosso coração, na nossa vida, e assim derramando, pedindo ao Senhor que Ele derrame graças abundantes de conversão sobre nós. Cantemos. Teu coração se abre a ouvir a nossa voz, te suplicando, Pai, envia o teu Espírito, fonte inesgotável de cura e santidade. Batiza-nos, ó Pai, pois somos os teus filhos. Vem me transformar. Vá dizendo isso para o Senhor: vem me transformar, vem me restaurar. Só tu, Espírito, só tu, Espírito, traz vida nova. Das vida nova ao meu coração, vem me transformar, vem me restaurar, só tu Espírito, das vida nova. Meu coração.
Só tu, Espírito. Só tu, Espírito, das vida nova ao meu coração. O amor de Deus foi derramado neste lugar. O amor de Deus foi derramado. Coloque a mão sobre o seu coração. O amor de Deus. E diga isso. Foi derramado neste lugar. O amor de Deus. O amor de Deus foi derramado neste lugar. O amor de Deus. O amor de Deus foi derramado neste lugar. Pelo Espírito. Pelo Espírito que nos foi dado e transborda em nós. Se você ora no Espírito, solte a sua voz e ore no Espírito. Vamos deixar que o Espírito Santo de Deus mova o nosso coração. Vamos deixar que o Espírito Santo de Deus transforme a nossa vida, o nosso coração, o nosso ser. Vá dizendo, transforma, Espírito Santo, restaura o meu coração. Faz-me um homem novo, uma mulher nova. Diga isso para Jesus. Senhor, pela ação do Teu Espírito, transforma a nossa vida. Transforma-me, Senhor, pelo Teu Espírito. Pela ação do Teu Espírito, transforma o meu coração. Transforma as dores em amor. Transforma as agonias em esperança. Tudo aquilo que é mal. Vem, todas as trevas de Deus, que há em mim, pedimos, Senhor, nós te suplicamos, que a tua luz possa transforma clarear, o meu iluminar, pecado, Senhor. Em via transforma de todo o meu ser, Senhor. Vem, todos Espírito os meus Santo vícios de e fraquezas, Senhor. Você que está aqui na igreja, você que está esperando para se confessar, amor, diga isso ao Senhor. Senhor, transforma o meu Jesus, coração. Meu coração. Prepara-me, Senhor, para o sacramento duro da reconciliação. Dá-me um prepara-me, Senhor, para Deus, esta vida Senhor, nova tu que, és o nosso que eu busco mestre, diante de ti, dá-nos um coração dócil. Dá-me um coração à tua vontade, contrito e arrependido. Coração dá-me um coração, que Senhor, ti, que Senhor, chora acima de tudo, a dor do pecado. Sim, Senhor, nós te suplicamos, coração, ó Deus, Senhor, eu preciso, pela ação do teu Espírito, tu sabe como somos transforma fracos, tudo Senhor, em nós. Como somos transforma, limitados, Senhor, mas desejamos pela força ti, do teu Espírito, desejamos aquilo que precisa ser transformado. Senhor. Transformados, a tua vontade, a verdade, redescoberto, Senhor, o teu caminho, pelo teu amor é vida, e pela tua que é vida misericórdia eterna para nós. Nós te suplicamos, dai-nos o teu Espírito, Senhor, toca-nos, manda o teu Espírito Santo sobre nós, auxiliar-nos, Senhor, faz-nos nesta abraçar, tarde da misericórdia, Senhor. O amor de Deus, cante, foi derramado. O amor de Deus foi derramado neste lugar, neste lugar, pelo Espírito, pelo Espírito que nos foi dado e transborda em nós. Pela última vez, o amor de Deus foi derramado. O amor de Deus foi derramado neste lugar. O Senhor, Ele me dá uma imagem de uma pessoa que vai recolhendo frutos do chão e colocando dentro de um cesto. Estes frutos muitas vezes estão machucados, apodrecidos, mas essa pessoa continua a colher.
Eu perguntava ao Senhor o que Ele queria nos dizer com esta imagem. E Ele dizia ao meu coração: frutos maiores, frutos abundantes, vocês podem colher do meu coração aberto. Frutos saudáveis, gostosos, vocês podem colher do meu coração. Jesus, nós queremos nos aproximar de Ti nesta tarde da misericórdia e colher, Senhor, os frutos do Teu coração. Frutos de bondade, frutos de paciência, frutos de inteireza, frutos de castidade. Faz-nos, Senhor, estar contigo. Faz-nos, Senhor, colher do Teu coração graças abundantes, frutos saudáveis. Nós queremos, Senhor, experimentar. Olhe para Jesus, você que está em casa, você que está aqui. Qual é o fruto que você precisa colher do coração de Jesus? Você que está em casa, que nos acompanha no canal da paróquia, coloque agora. Qual é o fruto que você precisa colher do coração de Jesus? Frutos de paciência. Nós queremos rezar por você, nós queremos colocar. Escreva no chat. E nós queremos rezar por você. Sim, a Sandra que pede os frutos, frutos de paciência. Seja lá em qual situação. Frutos de oração. Pessoas que pedem a fé, a confiança. Sim, Senhor, nós queremos estar contigo e colher esses frutos que brotam do teu coração. A saúde, a humildade, a fortaleza. São as pessoas, Senhor, que colocam diante de ti e pedem os frutos da paz. Frutos, Senhor, do desapego. Frutos de sabedoria, de confiança, de fé. Ó Senhor, nós te suplicamos. Concede, Senhor, os frutos do teu coração. O Senhor, Ele já coloca no meu coração que vai tocando. Uma pessoa que tem vivido uma situação muito difícil na sua casa com um enfermo acamado. O Senhor lhe dá agora o fruto desta paciência que você tanto pede. Você não tem conseguido dormir durante as noites. O Senhor te dá a graça da oração, da caridade, de ofertar cada dor e cada sofrimento. Você que acompanha esta pessoa enferma, prostrada, acamada, o Senhor lhe dá a graça agora da caridade, o fruto da caridade, de amar como Jesus ama. Vamos pegar o nosso texto, vamos rezar, suplicando nesta tarde da misericórdia, nesse texto da misericórdia, os frutos que emanam do coração de Jesus. Pegue seu texto, vamos rezar juntos. Você que nos acompanha pelo canal, deixe o seu like, compartilhe esse link. É importante, porque outras pessoas precisam escutar, outras pessoas precisam rezar, outras pessoas precisam colher destes frutos abundantes do coração de Jesus. Não retenha a graça para você. Mande uma mensagem de texto dizendo: eu estou rezando com o padre Ticiano na tarde da misericórdia,
na paróquia do Carmo de Fortaleza. Mande o link e assim nós podemos aumentar o alcance desta transmissão. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Nesta primeira dezena nós queremos rezar. Há uma pessoa no chat que pede, eu quero pedir, peço frutos de libertação do álcool na minha família. Rosimeire, nós vamos estar rezando por você e pela sua família, para que esta maldição do alcoolismo seja quebrada agora em nome de Jesus. Coloque também as suas intenções, tudo aquilo que você traz no seu coração. Cláudia Salém, eu imploro por tua misericórdia, Senhor. Olhai por mim, por minha mãe, meus filhos e famílias, meu irmão e família. Nós queremos rezar por libertação, libertação do álcool, das drogas. Vamos colocar agora, nesta primeira dezena, a libertação dos vícios, vícios da pornografia, vícios da masturbação, vícios do voyeurismo, de ver aquilo que está escondido. Coloque agora diante do Senhor vícios da alma, vícios do corpo. Coloque agora diante do Senhor os seus pensamentos. Vamos rezar, pedindo que o Senhor nos cure e liberte. Ó Jesus, na autoridade do teu nome, pelo poder do teu sangue vertido na cruz, nós ministramos hoje, agora, esta libertação, Senhor, na vida de tantas famílias, na vida de tantos, Senhor, homens e mulheres que pedem: cura-me, Senhor, cura-me, Senhor. Você que está aqui na igreja, você pode erguer os seus braços para Jesus e dizer: cura-me, Senhor. Liberta-me, Senhor. Liberta-me dos meus vícios. Transforma, Senhor, o meu coração, Senhor. Me tira dos vícios nos quais eu estou. Dos meus vícios. Cura, Senhor, e liberta o meu coração. Nós te pedimos. São teus filhos que rogam a ti, Senhor, e te pedem. Liberta-nos da escravidão. Liberta-nos, Senhor, da escravidão do pecado. Daquilo que nos afasta de ti. Como tu nos disseste, Senhor. No Evangelho hoje, nós somos teus, Senhor. O meu Pai trabalha teus. Sempre e eu também trabalho. O nosso coração é teu, Senhor. Trabalha, Senhor, na minha vida, curando, libertando, nós salvando. Somos teus, Senhor. Nós te suplicamos, Senhor. Nossa vida, nossa alma.
Por todas estas libertações, pela quebra dos vícios, das maldições, rezemos juntos. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Senhor, nós queremos rezar nesta segunda dezena pelos casamentos, Senhor, pelas famílias. O mal, Senhor, tem prevalecido nas famílias. O mal tem atacado as famílias de todos os lados. Seja pela traição, pelo adultério, seja, Senhor, por pecados contra a castidade, no matrimônio, a divisão, o divórcio, as brigas constantes, os desentendimentos. Nós queremos rezar, Senhor, colocando diante de Ti as famílias que mais precisam. Homens e mulheres casados na igreja que estão separados e que se separaram por motivos vãos, por motivos tolos. A falta de perdão, Senhor, que ainda perdura dentro das famílias. Nós queremos Te suplicar a Tua misericórdia, Senhor. Nós queremos rezar a Divanise, que pede Divalci e Vanessa, família Alves de Souza. Vamos colocar aqui diante do Senhor aquilo que precisa ser transformado. Rezando pelas famílias, digamos juntos: Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. O Senhor, Ele está tocando agora um jovem que tem pedido pelos seus pais. Este jovem tem vivido momentos difíceis, até mesmo na escola, porque tem visto a separação dos seus pais também afetar a sua vida. Tantas brigas, tantas discussões, vendo seus pais dormirem separados. Você se coloca de joelhos agora e pede pelos seus pais. Nós estamos rezando por você. Que esta dezena alcance o coração de tantos pais, de tantos jovens também que veem e sofrem pela separação dos seus pais. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão,
Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. O Senhor também liberta uma pessoa que pede pelos seus familiares, pelo seu pai que tem o vício do jogo, que tem o vício também de apostar. O Senhor, Ele concede esta graça agora, pela sua oração, dessa libertação. Há um homem viciado no jogo do bicho. O Senhor, Ele vai quebrando a maldição que passava de família, de gerações em gerações. O Senhor corta agora e liberta este mal. Você tem gastado muito dinheiro, até faltando dentro de casa, com uma busca incessável, incessante, de jogar, jogar, apostar. O Senhor cura agora e transforma, libertando este vício de geração da família. Convido você a cantar esta música em adoração ao nosso Senhor. Este Deus que tudo pode, este Deus que tudo faz, este Deus que não para, o guarda de Israel que não dorme nem cochila, mas que está sempre ao nosso lado, que está sempre cuidando de nós. Vamos cantar, louvando, agradecendo, adorando o Senhor. Presença forte em mim, eu posso dizer, habitas aqui. Porque escravo eu fui. Porque escravo eu fui. E hoje eu sou mais livre aos teus pés. Sentido na vida. Sentido na vida. Minha alma encontrou tua mão poderosa. Você passou muitas necessidades, e porque você tinha muitos irmãos, a sua vida era tão difícil. A sua mãe, para cuidar de todos os filhos, chegou até mesmo a amarrar você
na perna da mesa. São traumas que você traz do seu coração, e o Senhor, Ele tem libertado, está libertando, curando neste momento. Pessoas que vivem oprimidas pelo medo, pela síndrome do pânico, o Senhor vai curando, vai libertando agora. Pessoas que têm medo de andar de ônibus pelo assalto que sofreu. Você estava dentro do ônibus quando houve um assalto, um homem armado levou todas as coisas e te ameaçou com a arma. O Senhor, Ele está curando você agora. O medo não mais te domina, o medo não mais te paralisa. Hoje livre sou, tenho sede da tua graça cada dia mais. Sou mais forte, vou mais longe quando aqui estás. Com palavras de amor, te adoro, Senhor. Hoje livre sou, meu tesouro, minha herança, meu supremo bem. Nem tribulações, nem dor podem nos separar, e jamais irão romper que o amor selou. Hoje livre sou. O Senhor, Ele coloca no meu coração, que está tocando também o coração de um homem. Você tem fobia de lugares fechados, elevadores, salas pequenas. O Senhor está lhe curando agora da claustrofobia e outras tantas fobias que o Senhor tem libertado, tem está libertando, de pessoas que estão nos assistindo. Fobias, medos. Aqui também, pessoas da igreja que trazem medos constantes. O Senhor está colocando no meu coração graças de libertação, estão acontecendo agora. Estão sendo derramadas agora. Obrigado, Jesus. Nós te louvamos e te bendizemos. Obrigado, por essas fobias, Senhor. Por tuas graças, por estas libertações, Senhor, nós te suplicamos. Pela tua presença, derrama Senhor, a tua misericórdia, mal, Senhor. Derrama a tua graça, Senhor, Jesus, sobre nós. Porque tu continuas a agir. Derrama a tua graça sobre os teus filhos, Senhor. Bendito nós seja, precisamos Senhor. De ti. Nós somos teus, Senhor. Nós somos teus. Por estas graças de libertação, vamos rezar esta terceira dezena, confiando ao coração de Jesus, deste coração que jorra sangue e água. Vamos suplicar que ainda mais sejam derramadas sobre nós graças de libertação. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós,
eu confio em vós. Nesta quarta dezena, vamos colocar, vamos pedir ao Senhor por tantos irmãos, por tantos irmãos que hoje não têm onde morar. Vamos rezar pelos moradores de rua. Vamos colocar diante do altar do Senhor aquelas pessoas pelas quais passamos, até mesmo aqui no centro de Fortaleza, na sua cidade. Vamos rezar por ela, pedindo a graça e a misericórdia do Senhor sobre cada uma delas. Rezando por estas pessoas, pelos nossos amigos pobres, nós também queremos rezar pelo projeto da comunidade Shalom Amigo dos Pobres. Pedir também ao Senhor que aquela casa, Casa São Francisco, aqui no centro de Fortaleza, seja o coração de Jesus para os mais pobres. E assim também rendendo graças, porque hoje o Santíssimo Sacramento foi entronizado na sua capela. Naquela capela da casa do Shalom Amigo dos Pobres, nós vamos pedir por este projeto, por cada irmão missionário, por cada voluntário, mas também por cada morador de rua, por cada irmão pobre assistido, suplicando a misericórdia do Senhor. Rezemos juntos. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorraste do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Nesta quinta e última dezena, como é de costume, vamos rezar pela igreja. Vamos rezar pelas intenções do coração do Santo Padre, o Papa Francisco. Vamos rezar por todos os sacerdotes, pelos bispos no mundo inteiro, pelos missionários, missionários que dão a vida, vivem um martírio em terras distantes. Vamos rezar por cada batizado, para que também nesta quaresma, nestes dias que ainda faltam da quaresma, nós como batizados possamos viver uma experiência de conversão, de mudança de vida. Queremos colocar nesta dezena também todas aquelas pessoas que têm dificuldade de se confessar, pessoas que ainda relutam e que dizem: eu me confesso sozinho, eu me confesso com Deus. O Senhor deixou os ministros ordenados para assim escutar e perdoar os pecados. Tudo que ligares na terra será ligado no céu. Tudo que desligares na terra será desligado no céu. Este é o mandato de Jesus para os ministros ordenados, para aqueles que o Senhor confiou a salvação das almas. Vamos suplicar a graça de uma conversão e de uma boa confissão nesta quaresma, pedindo assim por toda a igreja, pelos pastores de almas,
por todos os batizados. Rezemos juntos. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Quero convidar você a olhar para Jesus e cantar este refrão de adoração, de louvor, de agradecimento por tudo aquilo que Ele nos fez. Louvando a Jesus e agradecendo por todas as graças, por todas as libertações, por tudo aquilo que Ele fez em nosso favor. Volte o seu olhar para Jesus. Volte o seu coração para Ele. E assim cante, louvando, bendizendo, rendendo graças ao nosso Deus. Confio em ti, minha esperança, confio sempre em ti. Confio em ti. Confio em ti, minha esperança. Confio sempre em ti. Confio em ti, minha esperança. Confio sempre em ti. Confio sempre em ti. Cante, erga os seus braços para Jesus e cante. Você também, com as suas palavras, agradecer ao Senhor. Senhor, agradeça, abra os seus lábios, Senhor, do jeito que você sabe. Não precisa de palavras bonitas, Senhor, de palavras requintadas. Você está conversando obrigado, com Jesus, Jesus, o seu amigo. Diga por obrigado, imenso Senhor. Amor, Senhor, por obrigado, tua Senhor, pela infinita tua presença. Obrigado porque tu nos, obrigado, Senhor, tu nos trouxeste aqui, mais uma Senhor. Oportunidade de estar muito aqui. Muito obrigado. Hoje, a de ti, poder toda te louvar, honra, Senhor, toda glória. Todo de estar bem, de estar nós te bem somos gratos, nós te adoramos, obrigado, nós te bendizemos, nós te rendemos graças pela vida que tu nos dás, pela vida, pelo obrigado, respirar, Senhor, pelo alimento que tu nos bendito deste bendito seja pela tua providência, tudo Senhor, é honra, tudo, tudo Senhor, que tu nos dá, se volte por não nos deixar faltar ti, nada, Senhor. Que todo obrigado, joelho se prostre, Senhor, que toda língua proclame, exaltado seja, Senhor, para a glória de Deus Pai, por tua bondade infinita, teu louvor, por tua paciência para teu conosco. Tu és obrigado, o Senhor, Senhor, por se dar muito a nós, obrigado, por morrer por amor a nós. Nós te bendizemos, nós obrigado, te louvamos, Senhor Jesus, louvado sejas muito para obrigado, sempre. Senhor. Nós vamos ainda cantar, nos preparando para receber a bênção do Santíssimo. Deixar que o nosso coração se volte, se prostre
em louvor e gratidão a este Deus. Cantemos. Do céu lhe destes o pão que contém todo o sabor. Oremos, Senhor Jesus Cristo, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão. Concedei-nos a graça de venerar de tal modo os sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos experimentar sempre em nós a vossa eficácia redentora. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus Cristo do Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja Jesus Cristo no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa e Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe.
Bendito seja o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja, dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa, sobre o nosso arcebispo, sobre o nosso pároco e todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia em que habitamos, cada um de nós em particular e todas as pessoas por quem somos obrigados a rezar ou que se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhe, Senhor, o descanso e a luz eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Boa tarde, meus irmãos. Sejam bem-vindos. Vocês que estão aqui na Igreja do Carmo, seja muito bem-vindo. Você que está nas confissões, sejam bem-vindos. Você que está na nossa transmissão, se você que é missionário do like ainda não deu o seu like, o seu joinha, dê agora e vamos impulsionar a evangelização através do canal de Nossa Senhora. Também, se você ainda não é inscrito, se inscreva. Embaixo na sua tela tem a palavra inscrever-se. Clica nela, clica no sino e clica na palavra todas. Nos siga no nosso Instagram, arroba paróquia do Carmo. Você que está aqui na igreja, você pode ir ali na nossa livraria, no meu lado direito, pode adquirir um produto que evangeliza e nos ajuda a também manter a obra de evangelização. Então vamos agora rezar o ofício da Imaculada Conceição, depois o Terço Mariano e às 17 horas a Santa Missa. Coloque no chat a sua intenção, nós vamos rezar agora o ofício. Vamos rezar pelas famílias, pela paz no mundo inteiro. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus vos salve, Virgem, filha de Deus, Pai. Deus vos salve, Virgem, Mãe de Deus, Filho. Deus vos salve, Virgem, esposa do Espírito Santo. Deus vos salve, Virgem, sacrário da Santíssima Trindade. Escreva no chat o sobrenome da sua família e nós vamos agora rezar pelas famílias. Você que está aqui na igreja, coloque no altar do Senhor o sobrenome da sua família e juntos vamos interceder pelas famílias. Cantemos. Agora, lábios meus, dizei, anunciai os grandes louvores da Virgem Mãe de Deus. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus em pessoas três, agora e sempre e sem fim. Amém. Deus vos salve, Virgem, Senhora do céus e
pressa, Senhora, em favor do mundo, pois vos reconhece como defensora. Deus os nomeou desde a eternidade para a mãe do Verbo, com o qual criou terra, mar e céus, e vos escolheu quando Adão pecou por esposa de Deus. Deus a escolheu, e já muito antes, em seu tabernáculo, morada lhe deu. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais e nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Dê o seu like, missionário, se inscreva no canal de Nossa Senhora e nos siga no nosso Instagram, @ Paróquia do Carmo, e fique por dentro de toda a programação da nossa paróquia, os horários das confissões, das missas, os nossos eventos. Siga lá a paróquia, @ Paróquia do Carmo. Agora eu quero rezar por sua cidade, pelo seu país. Você pode escrever no chat o nome da sua cidade ou do seu país, você que está em outros países participando conosco da Tarde da Misericórdia. Escreva aí o nome da sua cidade, nós vamos rezar por ela, vamos rezar pela cidade de Fortaleza, todo o estado do Ceará. Vamos rezar aqui por Belém do São Francisco, em Pernambuco. Vamos rezar por Teotônio Vilela, em Alagoas, Campo Grande, Mato Grosso do Sul, Itamari, na Bahia, Barreiras, na Bahia, Irará, na Bahia, Casa Nova, na Bahia. Os baianos estão todos conosco hoje, na Tarde da Misericórdia. Maceió, Guarapuava, no Pará, Jataúba, Ceilândia, no Distrito Federal, Teresina, Simões Filho, na Bahia, Fortaleza, cidade de Ceabra, na Bahia, Manaus, Amazonas, Itapema, em Santa Catarina, Natal e São Bento do Norte, no Rio Grande do Norte, Alagoinhas, na Bahia, Belo Horizonte, muitas pessoas. Teresa Augusto está participando conosco da Angola. Seja bem-vinda, Teresa, à Tarde da Misericórdia. Cidade de Castro, no estado do Paraná, Jaraguá, no Goiás, Bertioga, Litoral Norte. Sejam todos bem-vindos, Alagoinhas, Salvador, Macaé, Recife, Brasília, Janaúba, em Minas Gerais, Manaus. Que alegria receber todos vocês, vocês aqui de Fortaleza que estão conosco na igreja. Bom Jesus do Norte, no Espírito Santo, Santa Rosa, Frei Miguelino, Ceabra, na Bahia, Itaúna, em Minas Gerais. Muitas pessoas, Sergipe, sejam bem-vindos, os sergipanos, Rio de Janeiro, Brasília, Cataguases, Minas Gerais, Caraci, na Bahia, sejam todos bem-vindos. Vamos rezar pelo nosso querido Brasil, Goiânia, Divinópolis, Caruaru, no Pernambuco, Natal, Belém. Sejam todos bem-vindos, vocês que estão conosco na Tarde da Misericórdia de hoje, você que veio aqui para a Igreja do Carmo. Vamos rezar pela cidade de Fortaleza e por todas essas cidades colocadas aqui agora no nosso chat. Juntos nós cantamos e rezamos. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo.
sem fim, amém. Deus nos salve, mesa para Deus ornada, coluna sagrada de grande firmeza, casa dedicada a Deus sempre eterno, sempre preservada, virgem do pecado, antes que nascida, fostes virgem santa, no ventre ditoso de Ana concebida, sois mãe criadora dos mortais viventes, sois dos santos porta, dos anjos senhora, sois forte esquadrão contra o inimigo, estrela de Jacó, refúgio do cristão, a virgem criou Deus no Espírito Santo, e todas suas obras com elas ornou. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que nenhum pecador desamparais e nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Dê o seu like, é muito importante você dar agora o seu like, e vamos impulsionar a evangelização através do canal de Nossa Senhora. Se você está pela primeira vez ou ainda não é inscrito no canal, embaixo na sua tela tem a palavra inscrever-se. Clica nela, clica no sino e clica na palavra todas, porque todas as vezes que a paróquia estiver com uma programação, você vai receber a notificação. Nos siga no nosso Instagram, @paróquiadocarmo, e fique por dentro de toda a programação da nossa paróquia. Se você quiser, você pode fazer um print e marcar a paróquia com a hashtag Eu Participo da Tarde da Misericórdia. Então vamos juntos evangelizar através da Tarde da Misericórdia. Se você está pela primeira vez na nossa transmissão, escreva aí no chat a palavra eu. Nós vamos rezar por você. Aqui na igreja tem alguém pela primeira vez na Tarde da Misericórdia? Sejam todos bem-vindos, vocês estão sempre conosco. Você na transmissão sempre tem alguém pela primeira vez participando da Tarde da Misericórdia. Então nós vamos rezar por você. Coloque aí a palavra eu no nosso chat. A Lavânia Soares está pela primeira vez. Seja muito bem-vinda, Vânia, à Tarde da Misericórdia, que acontece de terça a sábado, sempre começando às 15 horas. Elza participa todos os dias à Tarde da Misericórdia. Helena está pela primeira vez. Luciano, sejam todos bem-vindos. Simara Mendes, Neta Carvalho, muitas pessoas estão conosco. Maria Conceição Silva, sejam todos bem-vindos, vocês que estão pela primeira vez. A Neta está sempre conosco, que alegria, Neta, seja bem-vinda. A Elza Benevides está pela primeira vez. Otília Maria pela primeira vez. Socorro Mendes, Suane Lessa, Riosete Borges, sejam bem-vindos à Tarde da Misericórdia. Agora nós vamos rezar e cantar por você que está conosco pela primeira vez, e claro, por você que está conosco todos os dias, de terça a sábado. Juntos, cantemos e rezemos. Sede em meu favor, Virgem.
Maria, Rainha dos Céus, Mãe de Nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais e nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Dê o seu like, missionário, nesta tarde, se você ainda não deu. Se inscreva no canal de Nossa Senhora, é muito importante, embaixo na sua tela tem a palavra inscrever-se. Clica nela, clica no sino e clica na palavra todas. Nos siga também no nosso Instagram, @ Paróquia do Carmo. Agora nós queremos rezar por você que está enfermo. Talvez você esteja participando conosco no hospital. Às vezes nós recebemos fotos de irmãos que estão nos hospitais participando na tarde da misericórdia. Talvez você esteja no hospital pedindo a intercessão de Nossa Senhora do Carmo pela sua cura. Então nós vamos agora rezar por você que está nos hospitais, você que está doente em casa, está enfermo. Outras pessoas participam da tarde da misericórdia que está enferma em casa. Outros enfermos em situação de rua. Nós vamos interceder agora, pedir a Nossa Senhora por todos os enfermos. Então escreva no chat o nome do enfermo que você deseja interceder, talvez seja você mesmo. Você que está aqui na igreja, vamos interceder pelos enfermos. Juntos nós cantamos e rezamos. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Seja o Pai, ao Filho amor também, que é um só Deus, em pessoas três, agora e sem fim, amém. Deus vos salve, Virgem da Trindade, tem alegria dos anjos.
da pureza exemplo, que alegrais os tristes com vossa clemência, horto de deleites, palma de paciência, sois terra bendita e sacerdotal, sois da castidade, símbolo real, cidade do Altíssimo, porto oriental. Sois a mesma graça, virgem singular, qual lírio cheiroso entre espinhas duras, tal sois vós, Senhora, entre as criaturas. Ouve, Mãe de Deus, minha oração. Toque em vosso peito os clamores meus. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais e nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Dê o seu like, missionário. É muito importante o seu like para que outras pessoas que estão na internet alcancem esse momento de oração. Se inscreva no canal de Nossa Senhora, se você ainda não é inscrito, e nos siga no nosso Instagram, @ Paróquia do Carmo. Agora nós queremos rezar por todas as pessoas que participam da Tarde da Misericórdia, trabalhando e rezando. Se você está nesse momento trabalhando e rezando, escreva aí no nosso chat: eu estou trabalhando e rezando. Nós vamos interceder por todos vocês que estão nesse momento trabalhando e rezando. Juntos nós cantamos e rezamos. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus em pessoas três, agora e sempre e sem fim. Amém. Deus vos salve, cidade de torres guarnecida, de Davi com armas bem fortalecida, de suma caridade sempre abrasada, do dragão a força foi por vós prostrada. Ó mulher tão forte, ó invicta Judite, que vós alentastes o sumo Davi do Egito, nasceu do mundo Salvador, Maria nos
Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais e nem desprezais. Ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Dê o seu like, o seu joinha, se inscreva no canal de Nossa Senhora. Se você não é inscrito, se inscreva. Se você não sabe se inscrever no canal, peça ajuda e vamos juntos evangelizar. Siga o Instagram da paróquia, arroba paróquia do Carmo, e lá você tem os horários das confissões, os horários da Santa Missa, os horários dos nossos eventos. Então siga a paróquia, arroba paróquia do Carmo, no nosso Instagram. Agora nós queremos rezar por você, que constantemente escreve a sua intenção aqui no nosso chat. Vai escrevendo a sua intenção. Nós vamos rezar pelas intenções dos irmãos que estão aqui na igreja. Por sua intenção, você que está na transmissão, escreva aí no chat a intenção que você quer que nós rezemos agora, nesse momento do ofício. Nós vamos interceder pedindo a intercessão de Nossa Senhora do Carmo, que com muita alegria e carinho nós dizemos que ela é a nossa esperança. Quem nela confia, tudo alcança. Coloque a sua intenção e juntos vamos cantar e rezar. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também. Que é um só Deus, em pessoas três, agora e sem fim, amém. Deus vos salve, relógio que andando atrasado serviu de sinal ao Verbo encarnado. Sumas alturas, desce Deus do céu para as criaturas com raios claros do sol de justiça. Resplandece a Virgem, dando ao sol cobiça. Sois lírio formoso, que cheiro respira entre os espinhos da serpente a ira. Vós a quebrantais com vosso poder, os cegos errados vós alumiais, fizestes nascer sol tão fecundo, e como com nuvens cobristes o mundo. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais e nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança,
pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Dê o seu like, o seu joinha, se inscreva no canal de Nossa Senhora e nos siga no nosso Instagram, @ Paróquia do Carmo. Agora nós queremos rezar por todos vocês que têm colaborado com a evangelização. Queria pedir a você que está na transmissão a sua ajuda, a sua colaboração. Na sua tela aí aparece a conta da paróquia, chave Pix. Se você pode, faça uma doação. Nós estamos precisando honrar os nossos compromissos como paróquia. Se você pode, nos ajude com o que você puder. Você que está aqui na igreja, ali no meio da igreja tem um cofre, tem a chave Pix, tem a secretaria que você pode fazer uma doação. Agora nós queremos rezar por todos vocês que têm colaborado com a evangelização e você que vai colaborar a partir de hoje. Vamos agora cantar, rezar, interceder, pedindo a São José a divina providência para a manutenção do templo e da evangelização. Juntos, cantemos e rezemos. Rogai a Deus vós, Virgem, nos converta, que a sua ira a partir de nós sede em meu favor. Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus em pessoas três, agora e sempre e sem fim, amém. Deus vos salve, Virgem, Mãe Imaculada, Rainha de clemência, de estrela coroada. Vós sobre os anjos sois purificada, de Deus a mão direita está de ouro ornada. Por vós, Mãe da Graça, mereçamos ver a Deus nas alturas com todo prazer, pois sois esperança dos pobres errantes e seguro porto dos navegantes, estrela do mar e saúde certa e porta que estás para o céu aberta, é óleo derramado. Virgem, vosso nome e os servos vossos vos hão sempre amado. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais e nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Dê o seu like, o seu joinha, se inscreva no canal de Nossa Senhora. Embaixo na sua tela tem a palavra inscrever-se, se você não é inscrito. Clica nela, clica no sino e clica na palavra todos. Nos siga no nosso Instagram, @paróquia do Carmo.
Agora nós queremos rezar e cantar o oferecimento, colocando no altar do Senhor todas as intenções colocadas aqui no nosso chat, todas as intenções dos irmãos que estão aqui na Igreja do Carmo, dos irmãos que estão aqui se confessando. Aproveitando, eu queria motivar vocês que ainda não fizeram uma boa confissão neste período da quaresma. Eu quero convidar a você que está na transmissão, procure a sua paróquia, procure um sacerdote e se prepare bem para viver o tríduo pascal, para viver a grande vigília da Páscoa. Então se prepare bem, nós estamos na quarta semana, chegando já na quinta semana, já terminando a nossa quaresma. Então eu quero motivar a você a buscar a confissão. Você que está aqui na igreja, o padre está confessando, e você que está na transmissão, que não é aqui de Fortaleza, se for, vem aqui de terça a sexta, começando às 15 horas, nós temos confissões. Mas é muito importante que nós nos preparemos bem para viver a Páscoa de nosso Senhor. Juntos nós vamos cantar e rezar o oferecimento. Humildes oferecemos a vós, Virgem Pia, estas orações, porque em nossa guia vades vós adiante e na agonia vós nos animeis, ó doce Maria. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai celeste que sois Deus, tende piedade de nós. Filho redentor do mundo que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade que sois um só Deus, tende piedade de nós. Agora escreva várias vezes aí no chat, rogai por nós. Você que está aqui na igreja, repita conosco. Santa Maria, rogai por nós. Santa Mãe de Deus, rogai por nós. Santa Virgem das Virgens, rogai por nós. Mãe de Jesus Cristo, rogai por nós. Mãe da Divina Graça, rogai por nós. Mãe Puríssima, rogai por nós. Mãe Castíssima, rogai por nós. Mãe Imaculada, rogai por nós. Mãe Intacta, rogai por nós. Mãe Amável, rogai por nós. Mãe Admirável, rogai por nós. Mãe do Bom Conselho, rogai por Mãe nós. Do Criador, rogai por nós. Mãe do Salvador, rogai por nós. Virgem Prudentíssima, rogai por nós. Virgem Venerável, rogai por nós. Virgem Louvável, rogai por nós. Virgem Poderosa, rogai por nós. Virgem Clemente, rogai por nós. Virgem Fiel, rogai por nós. Espelho de Justiça, rogai por nós. Sede da Sabedoria, rogai por nós. Causa da nossa alegria, rogai por nós. Vaso Espiritual, rogai por nós. Vaso Honorífico, rogai por nós. Vaso insígnia de devoção, rogai por nós. Vaso Rosa Mística, rogai por nós. Torre de Davi, rogai por nós. Torre de Marfim, rogai por nós. Casa de Ouro, rogai por nós. Arca da Aliança, rogai por nós. Porta do Céu, rogai por nós. Estrela da Manhã, rogai por nós. Saúde dos Enfermos, rogai por nós. Refúgio dos Pecadores, rogai por nós. Consoladora dos Aflitos, rogai por nós. Auxílio dos Cristãos, rogai por nós. Rainha dos Anjos, rogai por nós. Rainha dos Patriarcas, rogai por nós. Rainha dos Profetas, rogai por nós. Rainha dos Apóstolos, rogai por nós. Rainha dos Mártires, rogai por nós. Rainha dos Confessores, rogai por nós. Rainha das Virgens, rogai por nós. Rainha de todos os Santos, rogai por nós. Rainha concebida sem pecado original, rogai por nós. Rainha elevada ao céu, rogai por nós. Rainha do Sacratíssimo Rosário, rogai por nós. Rainha da Paz, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor.
Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Senhor Deus, nós vos suplicamos que concedais aos vossos servos perpétua saúde de alma e de corpo, e que pela gloriosa intercessão da bem-aventurada sempre Virgem Maria, sejamos livres da presente tristeza e gozemos da eterna alegria, por Cristo nosso Senhor. Amém. Convido você na igreja, na transmissão, a pegar o seu texto e vamos agora rezar o texto mariano. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo, eis aqui a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo divino se fez carne, e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. São José, rogai por nós e providenciai. Primeiro mistério glorioso, nós contemplamos a ressurreição de Jesus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. São José, rogai por nós e providenciai. Segundo o mistério glorioso, nós contemplamos a ascensão do Senhor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Carmo é nossa esperança. Quem nela confia, tudo alcança. Terceiro mistério glorioso, nós contemplamos a descida do Espírito Santo sobre os apóstolos e a Virgem Maria no cenáculo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. São José, rogai por nós e providenciai. Quarto mistério glorioso, nós contemplamos a Assunção de Maria. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Carmo é nossa esperança. Quem nela confia, tudo alcança. Quinto mistério glorioso, nós contemplamos a coroação de Nossa Senhora como Rainha do Céu e da Terra. Nesse mistério, nós vamos rezar pela Igreja, pelo Papa Francisco, pelo nosso arcebispo Dom José Antônio, seus bispos auxiliares, o bispo da sua diocese, que você pode escrever o nome dele no chat. Vamos rezar por todos os sacerdotes espalhados pelo mundo inteiro, por todas as intenções da tarde da misericórdia de hoje. Se você pode, vamos rezar de joelhos ou de pé este último mistério. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Infinitas graças os damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar debaixo do vosso poderoso amparo, e para mais vos agradar, vos saudamos com a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós badramos os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois desse desterro mostrai-nos Jesus. Bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Eu quero acolher.